Esta testemunha falou com exclusividade com nossa reportagem. Ela também fazia parte do grupo de ex-funcionários do restaurante onde também trabalhou a vítima, Francisco Jefferson Xavier, morto a facadas no Jardim Goiás. O desacordo do acerto e a movimentação deste grupo teria gerado a ira no empresário. A gente queria reunir todos os funcionários lá, que o Patrick deve, e nunca acertou com a gente, para a gente tentar fazer um protesto na porta para chamar a atenção, para ver se a gente conseguir receber. A conta do Patrick está bloqueada, mas o bar está em pleno funcionamento. Mas não sai, a gente não sabe onde o dinheiro está indo. Mas tudo indica que é na conta da esposa dele, da Thais. Então a gente queria incluir ela no processo para a gente conseguir receber com ela. Estes ex-funcionários estão com medo. Ficam mais com medo ainda, porque se o Francisco, que é um funcionário de um mês de casa, aconteceu o que aconteceu, imagina os que tem um ano e meio, dois anos. O desacerto teria motivado tudo. Principalmente pelo fato de a vítima ter criado um grupo de WhatsApp com outros empregados que teriam verbas a receber. Então, o próprio Patrick argumenta que quando encontrou com ele no posto, falou assim: olha, agora a gente já combinou um acerto, tira esse grupo, acaba com esse grupo. Então você percebe que ele, o fato dele ter instigado essa questão trouxe a ira do casal, né? Na verdade. Naquela noite, o Patrick esteve numa distribuidora de bebidas aqui na Vila Redenção. Foi aqui que ele se encontrou. O Patrick estava junto com a esposa na caminhonete dele. Foi aqui que ele se encontrou com o suspeito Gabriel. O Gabriel, um rapaz que seria usuário de drogas, ele foi cooptado a, segundo as testemunhas e segundo os próprios suspeitos, a dar uma surra, aplicar um corretivo em quem viria a ser a vítima fatal, Francisco Jefferson Xavier. Para isso, segundo a investigação mostra, a esposa do Patrick teria feito uma transferência via Pix para o Gabriel. Uma quantia em dinheiro para que ele fosse lá e batesse, aplicasse um corretivo na vítima. A defesa do casal preso alega que eles não pagaram para matar, mas somente para agredir. Acabou criando uma situação, né, e que fez com que o Patrick acabasse em um momento cometendo essa atitude de pedir para uma pessoa dar um corretivo, dar uns tapas no Xavier, que já vinha ameaçando ele e a sua esposa, né? Mas assim, num gesto impensado, uma gaiatice, que em nenhum momento ele queria matar o Xavier. Ouvimos também a defesa de Gabriel, suspeito de ter executado o crime. Pelo estado de saúde dele, a defesa entende que o correto não seria a preventiva, mas como a defesa já extrajudicialmente estava tentando a internação dele pelo CAF, pelo fato de sua dependência, o correto seria não a prisão preventiva, mas a conversão em uma medida de segurança para o seu tratamento químico.